Acordeão, terça de voz, marca Guerrini, oitavada, terça no teclado, quinta nos baixos, todos original, tampa, teclado, celuloide, fole, tudo original, finadinha, timbrão, né, sonzeira, ó. Som. Bandoneon. Clarinete. Thank you.
Piccoli. Baixos. Amigo, minha amiga, que está procurando um instrumento leve em terça de voz, que não é pesado, essa sanfona não é pesado, deve pesar em torno de uns 8 kg, 8,5 kg, afinadinha, pressão de fole, tudo original, tem captação AZS já instalada nela, microfone para o teclado, microfone para os baixos, entendeu? Procura um acordeão que está afinadinho, revisado. Você que é de idade, que é um instrumento leve, esse é o instrumento, tá? Ótima sonoridade. Timbrão. Muito linda a sanfona. Valeu, curta nosso canal e se inscreva.